Meus irmãos, nós temos textos conhecidos, mas muitas vezes mal interpretados, porque interpretamos a Bíblia, interpretamos os escritos de Israel com, sob o prisma, muitas vezes filosófico ou gnóstico. Eu vou falar isso daqui a pouco, onde, onde essa, essa premissa gnóstica, né, a premissa é a morte do gnosticismo, é, o, é o, a repulsa à matéria, a repulsa ao físico. Tudo é metafísico, tudo é espiritual, né? tudo é um, é, um, é, um, é um plano, como eles falam, é um plano mais elevado, onde a matéria não tem valor. Então, para que o texto, para que a realidade faça sentido, o que que você faz? Você espiritualiza tudo, você alegoriza tudo. Você faz os que os gregos faziam, né? o catapneuma, você tem que interpretar tudo espiritualmente, tudo é espiritualmente, é o conforme o espírito, né? Cata pneuma conforme o espírito você vai interpretando ali, e o que está dizendo não é o que quer dizer, é o que pode ser interpretado espiritualmente. Esquece o contexto literal do texto, tenta espiritualizar e interpretar em outro plano. Será mesmo? Você pega textos famosos, né? Essa semana mesmo eu estava meditando sobre um deles, tão mal interpretado. De Abacuque capítulo 2, verso 4. Tem o famoso texto né, que Deus manda Abacuque escrever a, a visão em tábuas. Né, Para que quem leia saia correndo. Depois ele fala assim: sadic Bemonato Irrie. Na sua Bíblia, na minha, está traduzida como: né, O justo viverá. Pela fé. O justo viverá pela fé. Um texto usado né, pelo pai da Reforma protestante, Martim Lutero, padre Lutero, que usou aquele texto para poder confrontar o sistema de indulgência, um sistema corrupto que existia na sua época, na igreja católica. Ele toma esse versículo como uma bandeira, como um estandarte. Fala, peraí, o justo vive pela fé, eu não preciso pagar, eu não preciso comprar, é pela fé. E muitos, até nos nossos dias, usam esse preceito, talvez até inspirados por Lutero, para poderem é, super enfatizar um aspecto de crença e deixarem de prover para suas próprias vidas o sustento. Tzadik Be'emunato e Em uma das cavernas lá de Cumbram, lá em Cumbram. Foram descobertos os pergaminhos do Mar Morto, no século passado. E uma das cavernas foi achado um comentário do rolo de Abacuque. E lá, aqueles sábios da comunidade Cumbram escreveram um comentário, em hebraico, sobre o conteúdo do Abacuque. E quando chegaram nesse versículo. Eles interpretaram de uma forma muito interessante. Que é a mais literal, é a mais literal que eu já vi. É o texto propriamente dito. Ou seja, aquele que é justo pela sua fé, viverá. Então deixa de ser um mandamento e passa a ser uma promessa. Quem é justo através da sua fé e emuná em hebraico quer dizer fidelidade? Então quem alcança aquela justiça pela obediência? Eu sei que é polêmico eu estou dizendo aqui, mas escute, deixa eu terminar. Viverá. É uma promessa? Poderia ser uma alusão à ressurreição? Aquele que é justo através da sua obediência viverá. Não morrerei, viverei. Disse Davi lá no Salmo 118. Poderiam ser essas alusões à ressurreição, meu irmão? Ah, mas você falou aí o merezia. Você falou que obediências era justiça. Ninguém é justo por obedecer. Ninguém é justo sem ser pela graça, porque o homem não vale nada, a matéria não vale nada, todo mundo é pecador, ninguém presta só a graça de Deus. Bom, primeiro, eu não sou adepto desse tipo de pensamento. Eu acho que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Deus não cria nada ruim, degradado. O homem pode ter pecado, mas o homem é bom. O homem tem bondade, o homem tem o, o, a, a faísca ali de Deus, do divino na sua natureza. Todo homem, aquilo pode estar ali escondido, aquilo pode estar ali é, é subjugado, mas está lá dentro de todo homem. Apesar de todos pecarem, ninguém nasce em pecado, ninguém já nasce condenado, ninguém já nasce com uma mancha que necessita de um perdão de Deus. E se eu não cuidar daquele recém-nascido ali, depois que ele nascer, ele morrer, ele vai para o inferno. Eu não creio nisso, porque a Bíblia não atesta isso. Isso é estranho, a doutrina bíblica. Mas quem é justo pela sua justiça, pela sua obediência, não pela sua justiça, né? Quem é justo pela sua fé, viverá. Ah, mas não pode existir justo antes de Yeshua. Ah, mas a justiça, ninguém é justificado. Uma coisa é ser justificado, outra coisa é ser chamado de justo. Se você ler com atenção os evangelhos, em especial o evangelho de Lucas, logo lá no início, você vai ver menções ali de judeus. Você vai ver menção a judeus antes do nascimento de Yeshua. Como Zacarias e sua esposa Ana, que são chamados justos por guardarem fielmente todos os preceitos e mandamentos de Deus. Você vai ver o, o judeu que apresenta Yeshua lá no templo, é chamado justo, porque aguardavam. Aguardava o cumprimento da promessa do Eterno. Nós precisamos da graça do Eterno. Ninguém é remido. Ninguém obtém perdão pela mera obediência. Mas uma vez que você obteve o perdão pela graça, de Adonai, que não é de graça, alguém pagou por essa graça por você é esperado o um, um mínimo de você, que é o que externar o seu amor a Deus através da sua fé. E fé no original não é crença apenas. Fé é muito mais do que crença. Fé é fidelidade traduzida através da obediência. Quem obedece tem fé. E quem tem fé ama. Quem obedece ama. Não estou aqui substituindo a graça de Deus pela obediência, mas estou querendo enfatizar a importância da obediência na fé e a importância do conceito da ressurreição nos nossos dias, porque nós precisamos, meu irmão. Nós estamos rodeados pela morte. Nós estamos rodeados de desesperança. Precisamos, o povo de Deus precisa reaver, tomar posse novamente deste conceito de metim de ressurreição, porque não é um conceito profético, teatológico, longínquo, é um conceito que pode ser aplicado em nossos dias é um atributo divino que pode ser usufruído em nossos dias e não no mundo vindouro só.